acolhemos os pares que nos visitam e, com carinho, acolhemos nosso arcebispo Dom Murilo, que irá presidir esta santa missa. Estamos em festa, pois nasce hoje, nesta celebração, a paróquia Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. E na mesma alegria, celebraremos a crisma de 86 irmãos nossos que se comprometem com Jesus Cristo e seu projeto. Participemos confiantes, seguindo Jesus crucificado, acompanhados pela Virgem Maria, iluminados pelo Círculo ressuscitado e fortalecidos pelo óleo do crisma. Celebremos. Um grupo de jovens se chamaram nessa celebração.
que a igreja e o Papa me disse. Ele disse que uma das coisas mais importantes do trabalho do bispo, uma diocese, é o trabalho dos jovens, porque dele depende o futuro da igreja. Ora, uma comunidade que comece contando com jovens cheios de Espírito Santo, querem trabalhar para construí-la, podemos ter esperança dessa comunidade. E hoje eu tenho certeza, Nossa Senhora, que aqui vai ser invocada com um dos títulos mais bonitos que ela tem, Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Hoje ela vai interceder muito diante de seu filho Jesus pela comunidade, por cada família, por cada pessoa. Não tenham receio de abusar um pedido hoje. Multiplique os seus pedidos, que eu tenho certeza, hoje vocês os receberão, receberão as graças especiais que precisam e que pedirem com confiança. Iniciemos, pois, em nome da Santíssima Trindade, esta paróquia, esta celebração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça do Pai que nos reúne aqui, o amor de seu Filho e nosso irmão Jesus Cristo, e a alegria do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reúne no amor de Cristo. Nós queremos aqui nisso celebrar esta Eucaristia já com a paróquia criada. A paróquia se cria através do decreto. Então vou pedir ao Padre Bruno, já que ele é o pároco da paróquia mãe, da paróquia de onde sai esta nova paróquia, que ele leia o decreto de criação da paróquia. Em seguida, será lido o decreto da nomeação do menino pároco, para que ele possa, com a divina autoridade, assumir esta sua missão junto à comunidade. Quem puder sentar, pode sentar. Decreto de criação da paróquia Nossa Senhora do Perpétuo Socorro em Maricá. Pelo presente decreto, no uso das faculdades que me são concedidas pelo Código de Direito Canônico, consultado no Conselho Presbiteral, que completa o consentimento do pároco da paróquia, de cujo território é desmembrada a paróquia Santa Isabel de Portugal, em Maricá, fica criada na cidade de Maricá a paróquia Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. A paróquia criada por este decreto tem os seguintes limites com a paróquia Santa Isabel de Portugal. Tem o seu início no trevo da BR-376 com a Avenida Pedreiro João Pereira. Segue por esta, pela esquerda, até o Ribeirão Maricá, descendo por este até a sua foz no Rio Pirapó. O município de Guaraçu, de Ojacucaranga, desce por este até a foz do Córrego de Sampa, com a paróquia Santa Rosa de Lima, sobe pelo Córrego de Sampa até sua nascente no lote 8, seguindo em linha reta e seca até o Ribeirão Reis, no lote 19, sobe pelo Ribeirão Reis até sua nascente no lote 3, sobe em linha reta e seca até encontrar a BR-376. Segue a BR-376 em direção leste até as divisas do lote 46 e 45-4. Com a paróquia Santa Joaquim de Verduna, seguindo pela BR-376 até atingir o início da Avenida Colombo, cruzamento da Avenida Pioneiro João Pereira, onde tiverem visto estas divisas. A paróquia
Rua das Pombas, 593, Jardim dos Pássaros. Na atividade pastoral e na administração temporal, deverão ser observadas as diretrizes da Igreja e da autoridade arquidiocesana, celebrando-se as festas litúrgicas, de modo especial a da padroeira, com fervor e participação dos paroquianos. A paróquia, ora criada, deverá dispor dos livros paroquiais para os registros dos sacramentos, além do livro do corpo, no qual devem ser transcritos os documentos jurídicos, as orientações pastorais e os fatos mais importantes e úteis para a história da paróquia. Dado e passado na Cúria Arquidiocesana de Maringá, sob o nosso sinal e selo de nossas águas, aos 11 de novembro de 2001, Dom Murilo Sebastião Ramos Clique, Arcebispo de Maringá.
cidades, Nossa Senhora Aparecida, Bom Pastor, São Cristóvão, São Sebastião, São Mateus e Santo Antônio, que unida tornam-se paróquia. Louvar a Deus pela graça de estarmos iniciando no mesmo dia em que 86 pessoas confirmam seu batismo pelo sacramento da crisma. Louvar a Deus pela comunidade paroquial Santa Isabel, que esteve presente em todos os momentos de nossa caminhada. Adeus, elevemos o nosso hino de louvor bem bonito. Thank you.
Leitura do segundo livro dos Macabeus. Naqueles dias, aconteceu que foram presos 7 irmãos com sua mãe, aos quais o rei, por meio de golpes de chicote e de nervos de boi, quis obrigar a comer carne de porco, que lhes era proibida. Um deles, tomando a palavra em nome de todos, falou assim: que pretendes? E que procuras saber de nós? Estamos prontos a morrer antes que violar as leis de nossos pais. O segundo, prestes a dar o último suspiro, disse: tu, ó malvado, preste, nos tira desta vida presente. Mas o Rei do Universo nos ressuscitará para uma vida eterna, a nós que morremos por suas leis. Depois deste, começaram a torturar o terceiro. Apresentou a língua logo que o intimidaram e esfregou corajosamente as mãos. E disse, cheio de confiança: do céu recebi estes membros. Por causa de suas leis, os desprezo, pois do céu espero recebê-los de novo. O próprio rei e os que o acompanhavam ficaram impressionados com a coragem desse adolescente, que considerava os sofrimentos como se nada fosse. Morto também este, submeteram o quarto irmão aos mesmos suplícios, desfigurando-o. Estando quase a expirar, ele disse: prefiro ser morto pelos homens, tendo em vista a esperança dada por Deus, que um dia nos ressuscitará. Para ti, porém, ó rei, não haverá ressurreição para a vida. Palavra do Senhor. Thank you.
ele permitiu, desde o céu para o mundo, como se fosse uma forte ventania, que encheu a casa onde ele se encontrava. Então apareceram línguas, como de fogo, que se repartiram e pousaram sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar em outras línguas, conforme o Espírito os inspirava. Moravam em Jerusalém judeus, devotos de todas as nações do mundo. Quando ouviram o barulho, juntou-se a multidão e todos ficaram confusos, pois cada um ouvia os Espíritos falar em sua própria língua. Cheios de espanto e admiração, diziam: esses homens que estão falando, não são todos galileus? Como é que nós os escutamos na nossa própria língua? Nós que somos partos, medos e elamitas, habitantes da Mesopotâmia, da Judéia e da Capadócia, do Ponto e da Ásia, da Frígia e da Panfilha, do Egito e da parte da Líbia, próxima de Sirene, também romanos que aqui residem, judeus e prosélitos, cretenses e arábios. Todos nós o escutamos anunciar as maravilhas de Deus na nossa própria língua. Palavra do Senhor. Queridos irmãos e irmãs, o Senhor esteja convosco. E Ele está no meio de nós. Anunciamos hoje o Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a Deus, Senhor. Naquele tempo, aproximaram-se de Jesus alguns saduceus que negavam a ressurreição e lhe perguntaram: Mestre, Moisés deixou-nos escrito: se alguém tiver um irmão casado e este morrer sem filhos, deve casar-se com a viúva, a fim de garantir a descendência para seu irmão. Ora, havia sete. O primeiro casou e morreu, sem deixar filhos. Também o segundo e o terceiro se casaram com a viúva, e assim os sete, todos morreram sem deixar filhos. No fim, morreu também a mulher. Na ressurreição,
mas os que forem julgados dignos da ressurreição dos mortos e de participar da vida futura, nem eles se casam, nem elas se dão em casamento, e já não poderão morrer, pois serão iguais aos anjos, serão filhos de Deus, porque ressuscitaram. Que os mortos ressuscitam, Moisés também indicou na passagem da sarça, quando chama o Senhor Deus de Abraão, o Deus de Isaac e o Deus de Jacó. Deus não é Deus dos mortos, mas dos vivos. Pois todos vivem para Ele. Queridos irmãos e irmãs, esta é para nós hoje a palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Saúdo também os visitantes e minha saudação especial aos jovens que serão crismados. Por que e para que uma nova paróquia? Uma paróquia é criada para que uma comunidade se una em torno de uma certeza: Cristo ressuscitou e está vivo. E porque Ele ressuscitou e está vivo, nós temos a esperança também de um dia com Ele ressuscitar. E como Ele acabou de nos falar no Evangelho, temos esperança de um dia merecer participar da vida futura junto à Santíssima Trindade. Para isso é uma paróquia, para que Cristo seja proclamado aqui. Ele está vivo e nós o seguimos. Uma paróquia é uma comunidade. Eu poderia também dizer uma paróquia é uma família. Uma família que se une, em torno de Jesus. Eu penso que uma imagem de uma paróquia é a própria construção como essa que estamos aqui vendo. Eu soube que para que esta obra estivesse assim de pé, foram necessários 45 mil tijolos. Se olharmos nas paredes, vamos ver nem falo dos lugares que já estão abertos para a janela, mas falo desses novos buracos que foram feitos para a colocação dos andaimes e poder ser feito o trabalho. Se olharmos bem, talvez não sejam 100 buracos em toda a parede. E, no entanto, nós logo percebemos que há 45 mil tijolos e logo percebemos algumas poucas dezenas de falsos tijolos. Uma comunidade é assim. Não basta ter muita gente. É preciso que todos os filhos de Deus participem. A falta de um empobrecerá a comunidade. Como disse Jesus quanto ao rebanho, o bom pastor não fica satisfeito se 99 ovelhas são fiéis. Ele se preocupa com aquelas que se perdeu. Uma comunidade é isso. É uma família, onde a falta que seja de um será sentida pelos demais. E não ficarão tranquilos e descansados enquanto aqueles irmãos distantes, ausentes, vierem também participar da vida da família, da vida da comunidade paroquial. Uma comunidade paroquial já é uma longa tradição da Igreja, tem um protetor ou uma pastora. Aqui foi escolhida Nossa Senhora com um título que eu dizia que é dos mais belos e tradicionais: Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Eu soube que essa escolha partiu de vocês, da comunidade. Não foi um título que eu impus ou o padre Bruno como padre de outro. E bem que eu gostaria sempre de ter na arquidiocese
uma paróquia com esse título. Na minha capela particular, o quadro de Nossa Senhora que eu escolhi para colocar é justamente esse quadro de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, porque eu acho de uma verdura, de uma riqueza imensa. Soube que também, se Padre Bruno pudesse escolher ele mesmo o título, escolheria esse.